poder de estar escura? Não sei. Por que não tiramos de lá e vamos melhorar? Deixa ele acima aqui. Isso aí tem jeito. Não faz diferença para mim. É sempre melhor não fazer muitas coisas. Adiante, então. Acorda, amigo. Ele quase bateu as botas. Quer mais uma? Eu só estava me aquecendo. Não se preocupe. Voltaremos e repetiremos a dose depois. Vamos. Vamos lá. Vamos. Levante-se. Vamos lá, pega! Durma bem, parceiro. Está na hora do banho matutino, milord. Não acho que ele vá durar muito mais desse jeito. Vamos, então. Só mais alguns passos. Pronto. Não foi tão difícil. Lá vamos nós, outra vez. Está pronto. Essas coisas levam tempo. Ah.
Quem está aí? Mãos ao alto. Certo, parceiro. Nem uma palavra. Para dentro. Feche. Vamos conversar sobre isso. Que tal? Criminoso de quem estão falando. Só tem uma saída daqui. Morto, e isso é o que você é. Desejará não ter saído das catacumbas. Está bem, está bem. O funeral é seu, não é meu. Atire na hora. Ele tem uma arma. Tem uma arma. Ordens para abrir fogo. Ele Entregue-se, monsieur.
Meu próximo tiro não será de aviso. É em cima do telhado! Deixe nas suas mãos! O jogo acabou, Galahad. Renda-se! Levante as mãos já! Mãos ao alto! Mãos para cima! Rey! Não faça isso! Eu disse para se render! Mãos na sua cabeça! Você traiu nossa ordem. Ninguém foge da punição! Você esqueceu, Lorde Chanceler. Eu já estou morto. Galahad! Galahad. Responda.